Brasil chegando na área. Imagina, horrível, tirar aqui. Hostil chegando na área, olho no céu. Viu, velho? Pode descer. Toma. Ah, roubaram o meu. Ótimo. Foi tu, né, velho? Eu ia matar o cara. Ah, foi. Muito bem, soldado. Marca um ponto para sua equipe. Tem gás se aproximando rapidamente. Alguém é melhor seguir para a zona segura. Cai na delegacia aqui. Os caras caem na lupa lá. Elimine todos os alvos na AO. Olha esse cara. Luba. Já viu o Orochi? Ah, me segura, né? Ficou com a minha lição. Pera, ó. Eu lembrei que legal é cool. Você fala as 5 palavras em inglês, mas a sequência é em inglês. Dia, você é legal. Tá me desvelando, então não sei. Qual que seria? You is happy day. You is happy day. Eu trouxe a minha ou tu tá ligado, velho? Não, pera, velho, fala aí. Traduz aí. Dia, você é legal. Eu só sei cool, que é legal. Tá só a dia, muito legal. You is não, primeiro é dia, depois... Ah, primeiro é dia, depois você, depois legal. Tá falando nessa sequência, hein, inglês. Dia, você, legal? É. Day you happy. Ah, velho. Eu sei que já sacou, velho. Eu sei. Eu sei que já sacou a parada, sacou? É, ele tá querendo me pegar, né, ô seu engraçadinho? Sou mais velho que você, me respeita, viu, seu arrombado. Seu bichona. Fica zoando os mais velhos, rapaz. Ai, tu já tava fazendo, né? Ah, vai, fala, já tá me ajudando com a minha lição, né, assim. Então você não é uma boa pessoa, não quer ficar criança fazendo assim. Né? É, a gente descobre o verdadeiro da pessoa, então ela ajuda a gente a fazer uma simples atividade de inglês. Exatamente. Se tu quiser... Uma vez eu entrei no grupo, tô sozinho um monte aqui, de ó, gente. Se tu quiser jogar, viu, arrombado, eu tô sozinho. Na frente tem cara aqui, ó. Arrombado é tu, cara, de tanto. Eu acho que eu tô correndo, velho. Lute parece ó, merda. Aqui nesse prédio aqui tinha dois caras.
Foi os caras do helicóptero. Não, não. Sim, eles estavam trocando com o cara do helicóptero. Tem mais cara lá. Tem que abrir essas portas aqui, que estão as portas abertas. Do outro lado eu abri, aí não. Aí é os caras que pegaram a lupa. É você, velho. Lá na cabeça. Vamos marcar que a gente passou por aqui, só pra eu não... minha Ó, tem loucura cara não aqui, tem atacar cara aqui, tem de cara aqui, novo. tem cara aqui. Calma, calma. Onde? No laranja lá tem cara. Tá chegando! Eu vi o cara lá em cima. Ah, Vamos subir na tirolesa aqui, vem cá. Eles estão aqui em cima. tem tirolesa aí. Aqui, ó. Da hora. Não sabia. Vou morrer aqui pra ti. Eu tinha que avisar, né? Descer, ele estava aqui. A gente está em zona segura. Preparem-se para o ataque. Quem falou isso? Tem alguma missão por aqui pra fazer? Não. Vamos pegar esse procuradinho aqui, ó. Alguém precisando disso? Bora. Eita, pô, onde eu subi? Pô, com certeza. Não sabia disso, não. É. Nossa, o som tá alto. Calma, mano. Tá arrumando. Não seja um arrombado. Né? Será que tá lá em cima, bora? Tá lá. Tá lá em cima. Não, tá no próximo. Eita, velho. Deixa eu Não, errar. sobe aí, sobe aí, sobe aí. Não, o contato tá aqui, pô. Peguei. O alvo da caçada foi marcado. Mata ele. Beleza. Vamos daqui de cima, a gente pula e pega ele. É que esse prédio tem um segundo andarzinho que dá pra acessar. Você que abriu porta? O telefone tá tocando pra atender. Olha o helicóptero, hein? Eu vou mirar o elevador aqui. Não vai querer ir na caçada? Não, se tu quiser, a gente vai. Bora, vamos lá. A caçada tá longe, na verdade. É da caçada. Ali, tô indo. Ah, mas ela tá mais pro meio do safe, né? Deixa comigo. Bora lá. Eu acho que os caras estão com a caixa, porque nós não tem nem dinheiro direito. Você tá com medo, irmão? É quando tem uma arma do loot, tô sem E gosto, tô tu sem só talento, joga tô com sem arma de ser. fogo do loot, irmãozão? Tu não é matador? Não, eu sou, mano. Tô com a 12 na minha mão. Então vambora. Não, Se bora, não, a bora. gente morrer com. Tá mijando pro bagulho, velho? Essa é verdade. A gente morreu. Eu pensei que você fosse mais aguerrido, mais guerreiro. Ali, tô indo. Eu vi que eu. Vi que eu... Jogando com você, eu não posso ficar morrer que nem bicho. Deixa eu eu falar, vi não, que. Eu tô vendo que eu me enganei com essa informação. O João falou: não, não, joga com o cara, que o cara é matador, o cara é embaçado. Eu já vi que. Mas eu faço realmente isso que eu vou partida. Caí, hein? Aê, jogador! Vou Joga pra cuidar caralho! Disso. Não, Se joga de inimigo acima! Ó, avante inimigo. Entra aqui, ó. Cara, tão bom de sniper demais, velho. Quero ver. Os snipers são podem demais, esses caras vão ser treinados pra caralho. A gente nem vê os caras já tá derrubando nós, né?
É. Tem o Jay. Coletei o outro. Gás se aproximando, realocando a zona segura. Bora na caixa? Não sei. Liga. É quantas? Eu só tô vendo duas. Parabéns, velho. Eu tô sem ligagem, tô aberto. Bora. Vamos marcar aqui nesse prédio verde aqui na frente, ó. Eu tenho blindagem. Você tem blindagem pra mim? Tem. Blindagem? Tem. Vamos subir ali. Foi que subiu, eu te dou. Como é que... O tempo do contrato expirou. Aí, a gente perdeu coroa? O alvo. Como é que sobe nessa cara? Não. Vamos subir. Fante inimigo acima. Vamos subir. Coroa tá marcada. Fecha a porta na hora que você passar. Fecha a porta. Tá bom. Vamos tentar marcar. Vamos tentar fazer alguma coisa hoje. Marcar aquela caixinha lá. Tu lembra onde que tava a caixa? Não lembro mais. Ah, tá ali. Contato! Tá chegando! Marco, eu acho alguém. Você correu aí? Aham. Lá no morro também não vejo ninguém. A gente tá em zona segura. Preparem-se pro ataque. Quer pegar a coroa, mano? A coroa não tá... Mas é, pra que nós pegar marcando. A coroa? Pra que nós pegaríamos a coroa agora? Pra gente ganhar o dinheiro, porque ela não tá marcando o elevador. Quer pegar? Então pega. Já tá em cima. Elevador? Vamos, bora. Ela não tava marcando. Aí, acabou. Ela não tava marcando o elevador. Tava marcando ali, ó. Marcado. Ô, velho. Cancela essa. Uma engraçada no personagem falando. Ah, esquece. Ó, o cara pulou aqui, ó. O cara pulou aqui atrás, ó. Cadê mais? Sobe, velho. Jogaram neles. Alguém jogou neles. Eles estão lá, vem. Atira que eles estão lá. Atira que eles estão lá. Onde? Eles estão atrás do carro ali, ó. Ataque aéreo, destruição, destruição. Opa! Ai, tomei. Puta que pariu. Consegue entrar aqui onde eu tô? Eu tirei 300. Não faz barulho não, tá? Que os caras estão aqui na frente. Ó, eles jogaram o outro. Bota as placas. Eles estão aqui na frente. Vante inimigo acima. Eles estão ali ainda. Eu tô com dor. Ah, tô sem dor. Não, eles estão aqui, eles estão aqui, eles estão aqui, ó. No mesmo lugar que eu pude. Olha a esquerda que eu olho a direita. Olha a esquerda que eu olho a direita. Ah. Aqui, meu filho. Oh, meu puta, Deus. Puta, me matou. Não dorme, vambora. Bom, moleque, ó, matamos dois, moleque. Nós é embaçado mesmo. Vambora, vamos sair daqui. Aqui foi pra tu ainda. Vem. Vou comprar blindagem. Tá, eu vou comprar um vante. Tô sem dúvida. Ah, tem uma caixa aérea aqui, ó. Vante inimigo acima. Ó, vante. Eu vou comprar um kit de auto-reanimação. E já era. Vamos subir na tirolesa. Vem. Vou abrir aqui esse prédio aqui. Aqui, ó. Será que aquela caixa era deles?
Eu não sei, mas é assim, ó, velho. Eu pulo, marco a tirolesa, se alguém subir nela. E eu marco o elevador que fica aqui dentro. Tá. Marca a tirolesa aqui, marca aqui. Tá se aproximando, realocando a zona era segura. Bom, era bom comprar um ataque, né? Eu tô com um ataque. Ah, tá. Peguei dos caras. Aqui eu fui pra tu ainda. Eu tava marcando a porta de trás. Quantas kills você fez? Zero. O cara que eu matei contou pra tu. Ah, molecão, tá ligado. É pra quem merece, né, irmão? Uma equipe inimiga tá te olha. Caçando. Fica alerta. Vai me ficar zicando aí, ó. Se der. Mas eles não pegam nós aqui, pô. Se vier ataque em tudo, tu entra aqui dentro. Uhum. Porta aberta. É o trem, velho, é o trem. Não, vai tomar no rabo. Vou pegar essa porra de novo, não. Se fuder, mano. Da outra vez nós morremos dois, mano. Uhum. Ó, tá aumentando, tá velho. Tá aumentando. Não quer ficar aqui comigo, não, velho? Não, eu tô marcando o elevador, pô. Pô, vou jogar um trofe, velho, porque... Pra eu não ficar... Beleza. Pô, porque eu tô sem ghost e os caras vão me ver no... No tablet também. Ah, seu viadinho, você tá sem. Olha, tá aí contigo os caras, velho. Tá se aproximando! Mano, se o cara vir, ele recebe. É, boy. Você marca aí, eu marco aqui. No radar eu não tô pegando nada na frente. Ó, se vir os dois ao mesmo tempo, te chama, mas tu vem correndo, beleza? Tá, mas vai um e depois o outro, né? Não dá pra ir os dois na mesma não, cola. Não, tem dois elevadores. Quebraram o vidro, aqui, quebraram o vidro, quebraram o vidro. Tem dois elevadores aqui, verme. Tá. Peraí, tem outra tirolesa? Tem outra tirolesa, verme. Tem, então, a gente tem que tomar cuidado, velho. Acho que é mais fácil eu marcar aí dentro com você. Ou a gente marcar tudo lá em cima. Ó, fica no canto de. Ó, fica no teu canto ali, ó, no outro canto. Fica no outro canto. Isso, sobe nas caixinhas. Você marca o elevador e as minhas costas. Eu marco o elevador e as tuas costas. Tá bem. Ó. Calma, ele vai vir pra mim, ele vai vir pra mim, ele vai vir pra mim. Me pegou. Calma, calma que ele vai vir. Deixa eu entrar. Matei todo mundo aqui. Dá pra ganhar a remobilização. Se eu consigo voltar. Qualquer coisa, se eu não voltar aqui, tu já pula lá no bagulho da compra, mas beleza? Se você perder, você já era. Ele tinha cartão de dá um jeito, aqui. Soldado. Tomei. Volta pra base. Pula rapidão, me compra e já desce na tirolesa. Que aí eu já vou lá e já pego no loot. Compra e volta pra tirolesa, beleza? Ah, eu vou voltar sem gosto, né? Não, mas eu voltei. Não deve ter acesso. Olha o lootzinho aqui. Tem um monte de coisa aqui. Bolsa, placa. É, vou pegar tudo. Hein? Bolsa também tem aqui. Ó, o ataque aéreo aqui. Blindagem corporal aqui. Tem mais ali. Peguei a bolsa, tô full de placa. Cá chegando, marcando nova zona segura. A gente tá na safe. Hã? A gente tá na safe. Sim. Quer esperar aqui ou vou marcar aqui em cima? Bora ficar aqui. Ah, tá vendo? Tem a tirolesa aqui também, ó. Eles subiram nessa. Então vamos fazer o mesmo esquema que deu certo. Perdi a minha C4, vou pegar essa termita. Aí eu tô, tenho que ficar ligeiro porque eu tô sem o... Eu também.
Eu tô com ataque de dispersão aqui, entra aqui, velho. Se você tiver alguém pra fazer essa dispersão. Mesmo esquema. Os caras não sabiam que eu tava aqui. É, então, por isso que eu falei pra você. Por isso que às vezes é bom a tática, entendeu? Você não ir tão seco, porque eu pensei, os caras vão entrar em mim, ó. É, se bem que a. Se bem que o caçado era você, né? Os caras iam te ver. Não, eu tava com trofe, tava com ninguém. É, porque assim, você vê, ó, se eu abro a porta e saio aqui, eles iam vir direto atrás de mim e você matava os dois nas costas. Eles abriram, pô, eu tava aqui no cantinho, aí eles te derrubaram, pá, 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 pá. Aí um deles tinha shield, eu joguei C4, ele tinha self. Como é que eles fizeram? Não, eu tava assim. E tu tava aí, né? Aí tava um de escudo aqui e o outro atirando em você. Aí eles estavam pegando o cover no escudo do cara. Aí eles derrubaram tu, eu pulei, matei o que tava atirando em tu, aí o de escudo. Aí eu joguei uma C4, aí eu derrubei ele, porque um deles tinha self. Como é que era o barulho que fazia? Pou, pou, pou. Não, tu falou pá, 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 pá. Tá meio bicho esse barulho aí. Agora ficou mais macho, mano. É dessa 12 aqui. Quer ouvir? Não, não. Vamos que é vamos. É porque tá se silenciado isso aqui. Tá? Porque não dá pra ser silenciado ainda. Tá, marquei, tá o meio da, marquei o meio da safe lá. Tá ligado, a gente tá né, com irmão? Ataque, pô. Tá ligado, né, irmão? Tá ligado. Se o maluco, ó, se o maluco não tivesse aquele escudo na hora que ele abriu a porta, eu tinha matado e tinha melado o outro. Ó, pingou alguém ali na nossa. Aqui, ó. Pinguei seguindo. Um cara. O esquema desses caras de escudo é tu lançar algum explosivo, se tu ataca atrás dele. E se tu não tiver, tu tá fudido. Tem que achar alguma tática que te ajude. Ó, eu escutei barulho de carro aqui, velho. Os caras tinham cartão de bunker. Desmarca aí, velho, meu ponto. Fez o quê? Tá chegando, nova zona segura localizada. Ali, tô indo. Mano, a safe fechou em um prédiozinho, já caiu por esse prédiozinho, pô. Vamos andando lá pra gente ver? Ó, na moralzinho. Ó, tem cara atirando embaixo de nós aí. Caixa de armamento aliada a caminho. Opa, dá pra pegar o Ghost, hein, velho. Não, velho, não vai não. Tem 200 duas. Caixas não, ali. Não, caiu duas, caiu duas. Quer ir pra lá? Vai que eu... Não quer dar uma marcadinha nessa caixa aqui, ver se alguém passa? Tô indo. Os caras vão pular não, porque a gente vai pular daqui, os caras vão ficar marcando nós. Então vamos passar na caixa pra pegar o Ghost, cara. Vamos lá, vem. A caixa não tá. A casa tá não aberta, velho. Eu sei, gatão. Vem comigo, gatão. Vem comigo que é round gun. Chega aí. Se liga só na mutreta, velho. Se eu conseguir subir aqui, né? Ai, ó. Volta, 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 volta. Tomei. Puta, bem que você falou, mano. Você tá... Essa você acertou, Guzinho. Consegue vir pra cá? Puta, eu tinha comprado o kit de auto reanimação. Ele correu pra esquerda, viu lá? Ele correu pra esquerda, ele correu pra esquerda. Ele tá aberto agora, Gu, ele tá aberto. Eu vou tentar ir pra você. Segura aí, segura aí. Tudo bem? Vai. Vai pra lá. Vai. Se esconde aí que eu vou. Ai, vem. Entra aí. Espera aí. Ah, ele me viu, filha da penga do caramba. Matei. Tá, vem cá. Vambora, o gás. Tá se aproximando, cuidado, é pra ver se não tem mais nenhum aí. Vem. Ó, eu vou subir e descer na caixa, rapidão, tá? Tá. Eu tenho que pegar esse ghost, cara. Esse ghost aí vai dar a vitória pra nós. Tô com ataque ainda, tu tá com teu ataque? Tô. Vai salvar essa partida aí, seu cara.
Mano, o Costa... Ah, de novo, cara. Aqui em cima da caixa. Porra, mano. Restam 10, estamos quase lá. Tá na minha direção da caixa aqui, Gu. Lá em cima. Eu dei um. Ó, tô indo pra você aqui. Se você achar que dá pra me salvar, com segurança. Cadê você? Eu tô indo aí, segura aí. Matei todo mundo, matei todo mundo. Vem. Caralho, Buzinho, você tá embaçado, moleque. Agora tá no final da partida, mano. Tá aqui também. Uhum. Vambora. Eu tô sem o Ghost. Ah, calma, deixa, vai. Eu já peguei o Ghost já, eu acho. Só restam 5. Tu comprou o Ghost? Tá, dois novos, ó. Nossa, eu tô aqui neles. Aonde? Não, pera aí, deixa eu ver se eu acho eles. Eu não tô vendo. Eu tô vendo lá. Onde? Aqui é onde Fênix 3, alto e claro. Vem, Gu. Só tem um... Ô, Gu, é nós dois no carro, hein? Tá aqui, ó. Tá vindo pra nós, Gu. Tá vindo aqui, ó. Ganhamos, mano. Isso aí, Buzinho. Esse jogo foi teu, moleque. Você que deu a vitória pra nós. Vai. Não, deixa acabar. Deixa ele até o final, tá? Aí, ó o Gu. Ó o Gu, moleque. Gu é o verme aí, ó. Papa Mike Verme. Pera aí.